mil vidas. Sempre que vou escrever a primeira letra, uma palavra se forma tão naturalmente, tão prontamente ditada pela mente. Porém, quero descrever-te até ao fim desta letra, desde que abriste os olhos pela primeira vez. Os versos que não escrevo, mas sei cada um deles, a importância de cada passo, influenciado na rapidez, um abrir e fechar de olhos, mais que 10, talvez. O que faz do amor, o foco que atrai o amor? Aposto que surgiu-te uma frase em mente, aquela que ouvimos frequentemente. Não a vou escrever, pois acredito que já é flor. Sempre que vou escrever a primeira letra, uma palavra se forma tão naturalmente, tão prontamente ditada pela mente. Porém, quero descrever-te até ao fim desta letra. Podia escrever mil e uma coisa, mas nada de ti. Como quer que sintas mil e uma coisa agora, podia assim ficar mil vidas diante de ti. Pois basta-me olhar-te para seres luz a toda a hora.